bem-vindos a mais um Papo Pré Especial. No programa de hoje eu quero falar sobre o Aquaman. Eu peguei só um volume, porque na verdade eu vou falar sobre um segundo arco que o Aquaman fez com o Esquadrão Suicida. Saiu nos Estados Unidos ano passado, e aqui no Brasil vai sair em duas edições. Na edição do mensal, né, do Esquadrão Suicida, que eu ainda não comprei, mas a de maio e a de junho. São duas histórias interessantes. É a fase final do Dan Abnett, né? Ele pegou o personagem no comecinho do Renascimento e agora ele está se despedindo com dois crossovers, um com o Esquadrão Suicida e o outro que vai sair com a Liga da Justiça, que eu não sei se vai sair em um ou dois encadernados, porque a versão americana tem 240 páginas, então conhecendo aqui no Brasil, a Panini é capaz de dividir em dois. Mas antes de chegar nesses dois últimos, vamos falar sobre o Dan Abnett. Eu conheci ele no Guardiões da Galáxia, lá na Marvel, nos anos 2000, um momento que eu conheci os personagens, né? Essa segunda versão dos Guardiões, e que foi a que virou sucesso. Teve altos e baixos, questão de vendas, tanto que foi cancelado nos Estados Unidos e cancelado aqui no Brasil a fase cósmica, mas foi uma das melhores fases que eu acompanhei da Marvel. E, não à toa, foi esse grupo que acabou sendo, de certa forma, adaptado para o cinema. Quando ele veio para DC, agora para Aquaman, fazendo o Renascimento, isso em 2016, ele trouxe uma história épica. Eu acho que vários autores que trabalharam ao longo de dois anos, né, na fase do Renascimento DC, que faz parte dos 952, mas ela retoma alguns elementos do pré-Flashpoint, alguns autores se destacaram muito. Eu fiz um vídeo já sobre o Detective Comics, com James Tynion IV, que também encerrou sua fase. É uma história bem legal e que, através de vários arcos, o James Tynion, ele consegue construir uma história inteira do Esquadrão Batman. O Dan Abnett, ele faz a mesma coisa, mas eu diria que são só dois grandes arcos. Aqui a gente tem as edições 34 e 38, finalizando essa passagem a passagem principal do autor, né? Depois tem esses crossovers que eu falei, mas é a história principal que ele queria contar. E eu acho que são dois arcos só, em 38 edições e alguns anuais. O primeiro, focado no Aquaman, né, no Arthur, tentando fazer levar a Atlântida para o mundo seco e fazer o meio a meio, começar a fazer acordos com a Terra e tal. E isso foi o desenvolvimento disso nos três primeiros encadernados, nas três primeiras, mais ou menos quase no primeiro, nas primeiras 18 edições, foi visto com certo receio por parte dos dois lados, tanto dos Atlantes quanto dos terrestres. Gerou uma guerra civil, gerou uma guerra entre nações, depois uma guerra civil, e culminou na deposição, num golpe de Estado que tirou o poder do Arthur, né? Ele saiu, ele perdeu o seu reinado e foi inclusive dado como morto. Atlântida foi posta numa redoma mágica, perdeu o contato com a Terra, a Mera ficou separada, tanto que teve uma passagem dela na Liga da Justiça. E na edição passada, né, no volume 6, aqui lançado pela Panini, acredito que foi no final do ano passado, já fiz vídeo aqui no canal, o Arthur consegue montar toda uma resistência junto com os sobreviventes e os moradores do Nono Círculo, que seria o pessoal mais segregado de Atlântida. Atlântida tem todo um sistema de castas bem preconceituoso, e o Nono Círculo tem o pessoal mais pobre e as pessoas que têm algum superpoder, que são considerados mutantes, assim como os X-Men. Eles são cidadãos de segunda, terceiro escalão. E
Esse nono círculo, ele é meio que controlado por milícias e por grupos terroristas, né? Grupos criminosos. Mas diante dessa iminente destruição de Atlântida, o Aquaman consegue unir toda a população do primeiro ao nono círculo. Claro que tem seus dissidentes, mas ele consegue unir todo mundo. Destrói aquela redoma de proteção de Atlântida e a Mera consegue acessar Atlântida também. O final do volume 6, a gente vê esse praticamente uma vitória do Aquaman novamente em cima desse vilão que chama Korum-Rat. É um cara que morava no nono círculo, mas ele também era super preconceituoso, mesmo sendo um oprimido que queria ser opressor. E essa história do oprimido querendo ser opressor, ela é explorada no início desse encadernado, onde a gente conhece um pouco mais sobre a infância e adolescência do Korum-Rat, que sempre teve uma ambição para tomar o trono e se tornar ele o cara mais poderoso de Atlântida. Eu acho engraçado como o Dan Abnett consegue, ao mesmo tempo, humanizar o vilão, né? Tratar um pouco sobre como as condições precárias que ele viveu despertou essa ambição, despertou essa raiva, esse ódio que ele tem com todas as outras pessoas, essa ânsia por poder, mas sem tornar ele, sem justificar as ações dele. Aqui nessa edição, depois dele ver que ele está perdendo terreno, ele vai perder para o Aquaman o poder novamente. Ele resolve virar o jogo acessando a magia mais obscura de Atlântida. Para isso ele acaba matando todo o grupo que estava a favor dele ainda, né? O grupo dissidente que ajudou a fazer o golpe contra o Arthur, que sempre considerou o Arthur fraco por querer ser diplomata, né? Por querer ter diplomacia com o mundo seco. Agora o Korum-Rat mata todo mundo. Acessa a magia obscura de um ser que eles chamam de a sombra abissal, poder bruto da sombra abissal. Basicamente, é uma magia obscura, uma criatura praticamente, que foi criada antes até da Atlântida ser submersa. Isso vai causar vários problemas, mas é esse novo poder para o Korum-Rat que vai dar todo o tom épico para a narrativa, para essas próximas páginas que a gente vai vendo o Korum-Rat cada vez mais perdendo a humanidade que ele tinha e se transformando numa criatura que ele mesmo tinha super preconceito contra. É uma história muito legal, eu gostei bastante, eu acho que estou com vontade. Olha só, a arte são vários artistas, então é difícil até falar quem que desenha cada edição. Mas elas, em geral, são muito boas, tanto a questão narrativa quanto a questão de imagética é muito legal. E o final dessa história, eu não vou contar exatamente o que acontece, mas a gente sabe que o Korum-Rat perde a batalha. E Atlântida está aberta novamente a um novo governante. O Arthur, ele não quer, ele em nenhum momento quis ser rei, e esse poder vai ser desviado, vai ser colocado para Mera. Então, nas edições seguintes, a edição 39 e 40, que é junto com no crossover com o Esquadrão Suicida, que é o Esquadrão Suicida 45 e 46. A gente vê a coroação da Mera e a primeira ação que a Mera tem que tomar contra os seres da superfície. Na verdade, dentro da coroação, no final da saga né, do Aquaman, dessa retomada de poder, a destruição do Korum-Rat, ocorre uma coisa que tem ligação com a saga Metal, né? A saga Metal sempre aparecendo, pelo menos, mostrando que ela teve alguma importância na cronologia, e isso chama a atenção do mundo terrestre,
dos Estados Unidos, principalmente, mas da Europa também. Eles vão querer contratar, eles vão querer atacar a Atlântida, que não chegou a atacar, não atacou ninguém. Eles sentiram que o poder de Atlântida cresceu novamente, então os Estados Unidos e um general dos Estados Unidos pretende atacar e destruir Atlântida. Para isso ele contrata o Esquadrão Suicida da Amanda Waller. E aí a Mera e o Aquaman, eles têm que enfrentar o Esquadrão Suicida e resolver a situação. É uma história bem legal, ela não é tão linear assim, ela tem suas traições e suas os seus subtextos vindo por baixo, né, por baixo da história principal. E acho que uma das coisas mais divertidas do Esquadrão Suicida, embora eu não leia, não acompanhe, mas uma coisa que eu achei legal é que o grupo principal atualmente ele é composto pelo Croc, que está completamente depressivo depois que a Encantadora morreu. Morreu em alguma das edições recentes. A gente tem a Arlequina e o Pistoleiro. A Katana, ela não está por algum motivo. E o Boomerang, a Amanda Waller não quis mandar porque o Boomerang é completamente imprevisível. Então, quem ela mandou? Ela mandou dois outros personagens. Um é o Lorde Satanis e o outro é o Mestre Carcereiro. São dois personagens criados no final dos anos 70, início dos anos 80, vilões do Superman, pré-crise nas Infinitas Terras, que desapareceram com o evento da crise. O Carcereiro, ele chegou a aparecer num tain da Crise Infinita, mas só isso. E depois eles foram reaparecer só agora nos 952, nessas edições do Esquadrão Suicida. É isso, eu gostei de toda a fase do Dan Abnett, vamos ver o que vem pela frente. Ainda tem esse crossover com a Liga da Justiça para ser lançado aqui no Brasil. E espero que saia bem rápido, porque eu estou ansioso para ler. E espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto no Facebook. Acompanhem o @PrestoGaudio no Instagram. E a gente se vê no próximo episódio. Comente para a gente conversar sobre o Aquaman e o Dan Abnett nas histórias. Até mais e bons quadrinhos.